Fala galera, bom dia. A pescaria hoje, a intenção é ir lá para a segunda ilha, para a segunda ilha, e vamos ver o que sai. Valeu? Um abraço a todos e curtam o vídeo aí. Valeu! Aí, me perseguem. Peixe pequeno. É pequeno. A espada, ó. Muito peixe aqui, cara. É tudo espada. Que bom, hein? Passaguá agarrou, cara, na isca. Ó. Segura, criança. Rapaz. Oh, caramba. Tá preso, cara. Não acredito. Cachorro bom, hein? Já estreou já cachorro já, né? Abra a boca, cara. Falei que eu ia tirar você desse negócio de gavira. É, aí. Verdade. Aí. Olha! Tá, vai ter uma fotinha pro meio, velho. Aí. Não vai de zero, né? Vai de zero, né? Boa, tá ótimo. Tem peixe aí embaixo. Bicuda. Vai de boca cheia.
Aí. Botando na cara do peixe. Fala aí, fala aí. Quer comer um peixinho? Vem com o Douglas pescar. Xarel? É? Xarel branco. Primeira vez que eu pego um, hein? Bonito. Cara, não sei. Bonito peixe, cara. Nossa. Ah, ó. Aí. Rapaziada, olha o xarelzinho, o slow, coisa linda. O xarelzinho. É mesmo? Não, tá bom. Vou voltar pra ver. Escondido. Tá chovendo. Aí, cresceu, hein? Cresceu. Olha o show, olha bonito. Metal. Aí, metalzinho. Aí, Vandré, olha a isca aí. Olha a criança. Coisa linda. Aí, Vandré. Olha o slow dance aí, brincando.
fundo. Tá sem cabo. Eu acho que é o xarel. Outro xarel. Outro xarelzinho. Nada. É mesmo? Sarra de dano. Mano, estilo CrossFit.